ZYA250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Polícia apreende meia tonelada de drogas no Careiro Castanho depois de prender traficante na capital. Preocupação: casos de malária registrados em janeiro passam de 2 mil. Foragidos do Compage são presos com armas e carros roubados ao tentar assaltar supermercado na zona centro-sul de Manaus. Times que disputam a Superliga Feminina de Vôlei treinam na capital para a partida dessa sexta-feira. E ainda, pesca esportiva do Tucunaré movimenta a economia em Barcelos depois da queda na exportação de peixes ornamentais. O Jornal em Tempo desta quinta-feira já está no ar. Boa noite. Meia tonelada de drogas foi apreendida no Careiro Castanho. A polícia prendeu o responsável pelo carregamento aqui na capital e encontrou armas e munições. Marcel Prestes Silva, de 31 anos, seria o responsável pelo transporte e distribuição da droga, segundo a polícia. Ele foi preso no São Raimundo, na zona sul da capital. Com ele, os policiais encontraram duas pistolas, munição e um fuzil. Esse armamento é utilizado pela equipe que vem escoltando a droga. A gente pode observar, inclusive, pela potência do fuzil, que é um fuzil novo, um fuzil americano. E podemos também observar o potencial que eles estão tendo agora para a escolta da droga. Depois da prisão, a polícia conseguiu chegar a esse carregamento de droga. Meia tonelada que estava escondida na comunidade Paraná do Araçá, no Careiro Castanho. O trabalho está sendo feito nesse sentido, né, para que não chegue aqui. A nossa equipe de inteligência, a nossa equipe de análise e a Secretaria de Inteligência está trabalhando para que isso realmente aconteça, para que essa droga não chegue em Manaus e a gente consiga interceptá-la ainda no rio ou então quando ela está sendo guardada ainda nas margens, né, do rio, como essas últimas apreensões. É a segunda maior apreensão do ano e a polícia acredita que ela tem relação com uma tonelada de drogas encontrada na região do Puraquequara há uma semana. O material aparentemente é o mesmo, da mesma natureza, só estava num ponto diferente do rio. Então a gente acredita que seja do mesmo grupo. A polícia intensificou o combate ao tráfico nos rios que ficam no entorno de Manaus. Além da distância, que você não consegue perceber que é uma embarcação composta por criminosos, você não tem uma estabilidade da embarcação para fazer um tiro preciso, você tem a dificuldade de abordagem porque você pode ter acesso por todos os lados e além da dificuldade de proteção para o policial. Então o risco é muito grande. Você precisa ter uma técnica muito apurada para diminuir o risco. E essa técnica que os policiais do Grupo Fera se utilizam para fazer essa abordagem. Tanto a droga apreendida hoje quanto o carregamento de uma tonelada da semana passada estavam identificados com as cores da bandeira colombiana. O Conselho Tutelar de Parintins resgatou uma menina de 11 anos que era usada para prostituição no município. Uma denúncia anônima levou a presidente do Conselho Tutelar de Parintins, Ivanês Oliveira, a resgatar uma garota de 11 anos de idade que estava sendo agenciada por integrante de uma rede de prostituição de crianças e adolescentes que vem agindo já há algum tempo na região. O caso dela específico já foi para a defensoria, já está lá na promotoria também. Então, assim, a gente pede para a população que casos como esse venham à tona, que a pessoa que está fazendo isso também veja o que maldade está fazendo para essa criança, porque é um mal que se faz, porque além agencia, tem casos de agenciamento, tem casos de estupro de vulnerável. O Conselho Tutelar descobriu que a garota que foi resgatada nesta manhã estava desaparecida de sua residência há cerca de 15 dias. O Conselho descobriu também que uma pessoa vinha mantendo a garota numa pousada no centro de Parintins. Com a aproximação das festas de carnaval em Parintins, o Conselho Tutelar e a polícia vão realizar blitz nas pousadas e bares da cidade para combater a presença de menores nesses locais. E o Conselho Tutelar aqui de Manaus resgatou três crianças que foram abandonadas pela própria mãe. Ela teria deixado os filhos trancados para ir a uma festa. A repórter Priscila Mello acompanhou essa história. Priscila.
É isso mesmo, as crianças ficaram trancadas na casa 3 dias no bairro São José 2. Segundo o Conselho Tutelar da Zona Leste da capital, os 3 são irmãos e foram deixados pela própria mãe, que foi para uma festa. Eles foram ao local depois de uma disque denúncia da Secretaria Municipal de Assistência Social e Direitos Humanos. E as crianças foram encontradas desnutridas e abatidas. O menino mais velho, de 7 anos, disse ao conselheiro tutelar que a mãe trancou eles em casa no último domingo, dia 29, e que eles conseguiam sair durante o dia pela caixa do ar-condicionado e voltavam para casa no fim da tarde pelo mesmo local. Quando eu cheguei, eu vi aquela situação, peguei as crianças, procurei uma família extensa, segundo o Estatuto da Criança e do Adolescente, e ficou com a avó paterna as crianças, levei para a DEPCA o caso, já está na DEPCA. E os procedimentos vão ser tomados. O pai mora no interior do Amazonas e a mãe foi denunciada por abandono de incapaz na delegacia especializada em proteção à criança e ao adolescente. E o caso deve ser levado também ao juizado. As crianças de 3, 5 e 7 anos de idade estão sendo cuidadas pela avó paterna, até que os procedimentos judiciais sejam feitos. Priscila Mello para o Jornal em Tempo. O Tribunal de Contas do Estado notificou a Prefeitura de Manaus sobre o aumento da tarifa de ônibus, mas a conselheira Yara Lins dos Santos decidiu, no fim da manhã de hoje, não suspender o reajuste da tarifa de ônibus. Ela vai aguardar a manifestação da Prefeitura sobre o aumento, deu prazo de 5 dias para receber alguma resposta da SMTU. Daqui a pouco, foragidos do Compage são recapturados com arma e carros roubados na zona centro-sul de Manaus. E ainda casos de malária já chegam a 2 mil este ano aqui no estado. É já.